రాహుల్ పెట్టారు అక్కడ కదా. Daqui uns 30 minutos. Isso. Agora. Foi. Não, chegou certinho. Chegou certinho. É, sim, tudo ok. Já desligou a essa ou... Já desligou. Já? Isso. E de lá? Desligou quando ele parar ali. Já desligou aquilo ali. E de lá, nada? Não, porque ele tem que parar no ponto certinho ali. Aí ele para e desliga de vez. Agora desliga. Ele tem certeza que parou, que o fiscal avisou, aí ele desliga. Já avisou? Já avisou. Ele pode desligar agora. E as duas? Desliga, né? Ou é uma só? Não, desliga as duas, mas porém... Tá, porém, o motor interno lá aí, fica ligado lá. Fica carregando lá. Fica carregando até ele ir embora. Se ele fosse dormir aqui, ele desligava tua vez, mas não vai. Vinte e cinco minutos.